Olá, então pessoal, então aqui ó. Então, depois nós colocamos as transições de vídeos, ok, eu rapidamente vou colocar uma, uma trilhazinha de fundo aqui. Essa da que nós estamos trabalhando aqui a o Play, certo? Ó, ok, e vai até aqui, certo? então eu quero que ela tenha aqui. 1 um minuto e oito segundos, tá? Aqui ela deve encerrar, certo? Então vou pegar, vou cortar aqui a, a, a trilha. Vejam que como ela estava selecionada, nós já vimos essa aula, né? Ele já cortou usando o meu dividir aqui, né? O split cortou fora. No caso da trilha, como quer dar um fade um fade out, então a partir daqui eu clico com o botão direito aqui, mando adicionar um audio point. Nós já vimos essa aula também, né? Você pode conferir aí. Audio Point aqui e vou baixar aqui, perfeito? No caso não, vou baixar mais pra cá, só trazer. No caso aqui da, da, da fotografia, se eu quero que ela termine com opacidade, eu tenho que colocar uma animação, certo? Mas não, eu quero que ela termine seca. Mas por que isso, professor? Porque agora eu vou exportar. Vou exportar um vídeo, tá? Mas antes disso nós vamos salvar. Então, para salvar, salvar o projeto, né? Menu arquivo. Ok? Aí eu mando salvar. Salvar. Se você já tiver um nome, tipo como eu já tenho aqui, ok? Que eu já havia salvo para não perder ele por conta das aulas, né? Você manda salvar como. Então olha só, clicamos em salvar como. Ele vai abrir aqui uma pastinha, tá? Então você escolhe. Vou digamos, aqui no desktop, ok? Mas interessante que você se organize, né? Você cria uma pasta chamada Trabalhos. Ali dentro você coloca então todo tudo que você está gravando, tá? Mas eu vou salvar aqui. A extensão que ele salva aqui é, é ponto TSC project tá? Que é TechSmith Cantasia, né? TechSmith tsc ts TechSmith e o C de Cantasia Project, projeto, porque é um projeto realmente que é um projeto, tá? Então eu vou colocar o um nome aqui, eu vou colocar o um nome de de aula. Aprender meu R não funciona aqui. Aula Camtasia, certo? Aula Camtasia, e vou mandar salvar. Então, veja: aqui está ó. Camtasia, aula Camtasia. Então, cada projeto que você faça, cada vídeo, você coloca o nome certinho, barbada né? Até porque depois, quando você quiser, quer ver? Ó, eu vou fazer o seguinte: aqui ó, eu vou fechar o Camtasia para você entender. Ó. Fechei. Quando você abrir o Cantasia de novo, na próxima vez, ele vai pedir se você quer criar um novo projeto ou abrir um projeto. Aí aqui estão os últimos projetos salvos, ó. Então tá aqui, ó. Aula Cantasia. Então você dá dois cliques nele aqui, ele vai abrir aquele projeto que você deseja, tá? Talvez então, que é muito fácil abrir, ou vai direto na pasta pelo Explorer aqui, né? Procura lá o arquivo. Aqui está ele, então na desktop, tá aqui, ó. Tá dois cliques e ele também vai abrir. Então simples, rápido. Mas é o seguinte, meu vídeo está pronto. Como é que eu faço para exportar ele? Aqui nós temos o nosso Share, tá? Que é no, no menu também, ó. A mesma configuração que nós temos aqui nós temos aqui, tá? Então aqui no Share é o compartilhar, tá? Por exemplo, se você trabalha com nuvem aí, tipo Google Drive lá, né? Se, se você tem uma conta no Gmail, lá também tem, lá no Drive o Share então nós podemos exportar ele para um arquivo local, né? Podemos exportar ele para um arquivo local, para o Screencast.com, para Vimeo, para o YouTube, para o Google Drive direto, tá? Ou para alguma nuvem que você tem aí, ou ainda aqui você pode configurar a forma de saída, tá? Nós vamos trabalhar aqui o, o mais utilizado, certo? Que você vai usar sempre, basicamente, praticamente sempre, o local drive. Como assim local? Como assim, professor, local que que é local drive, local file, que é arquivo, file é arquivo, arquivo local. O arquivo local, você vai gerar um arquivo físico dentro da sua máquina, tá? Aí depois você vai subir para sua conta de YouTube, para para sua conta no Vimeo, para lá para o seu Google Drive, para sua nuvem, vai mandar para um pendrive, para enfim, para onde você quiser. Então aqui nós temos as configurações, ó. Aqui tem a última configuração, ó utilizada, tá? Então nós temos aqui, ó. Então, de novo, ele, de novo, ele apareceu aqui. Se eu quero ele para o Vime para o Drive, para o YouTube, tá? Ou para alguma nuvem. E nós estamos nas configurações padrão aqui de vídeo MP4, M MP4 para 480p. Então, olha só, ele vai gerar um vídeo, ele vai gerar um vídeo nessa dimensão aqui, 854 por 480 tá, scale to fit, significa que ele vai ocupar toda a tela e vai redimensionar aqui. Nós temos esse aqui, ó, 720p, que é, por exemplo, o modo que eu gosto de trabalhar. Mas é essa resolução é, é, é interessante, professor, claro que é. Para vocês terem uma ideia, pessoal, o DVD, quando você loca um DVD, não é Blu-ray, tá? O DVD, ele gera 720 por 480. Nós estamos em 1280 por 720 então eu vejo que é uma, uma dimensão maravilhosa para YouTube para você largar no no, no, no Face Sim. é nossa é ela é grande tá por exemplo se você assistir no tamanho dessa tela dessa minha tela aqui você vai poder assistir sem perda de qualidade ou ainda por exemplo numa TV essas TVs grandes aí né de no mínimo 32 polegadas aí tá 50 perfeito até porque não é muito ah, não é muito a dimensão que importa é que importa é a, é a resolução de vídeo tá ah, como assim resolução de vídeo professor não ainda não entendi o que importa é a qualidade do vídeo que você gravou se você gravou por exemplo um videozinho ah, em celular de 360 por 240 por exemplo você não vai conseguir fazer isso aqui que vai ficar em baixíssima qualidade é que nem você pegar um papel de bala e você esticar ele o teu vídeo digamos é desse tamanho aqui Olha só, você gravou desse tamanho aqui ou você gravou do tamanho dessa janelinha aqui, ó, e você vai gerar um vídeo do tamanho da tela inteira. É lógico que ele vai esticar, vai perder qualidade, tá? Isso é fato. Então você precisa gravar já num tamanho bom. Aí tem toda a parte de gravação, né? Técnicas de gravação, tal. Ou você pode pegar, por exemplo, aqui, ó, 1080p, que ele gera 1280 por 720 mais em 1080p, tá? Ou esse aqui é MP4 Aqui ó Tudo muda, certo? Ó Tudo muda a resolução dele Tá vendo aqui ó A diferença é que aqui é HD Que que é HD? É ao Hall Definition Alta definição Tá? E aqui ele Ele suaviza a qualidade A qualidade mais branda Então tem toda a configuração aqui ó Se você editar nas dimensões Bababababá Né? Ou você pode vir aqui ó Custom Custom, se você vir em Custom, aí você define aqui, olha Eu quero MP4, não, eu quero WMV, que é o famoso Windows Media Video Esse WMV ele exporta em qualquer formato, tá ah, desculpa Ele é WMV, mas ele roda em qualquer computador, em qualquer PC O AVI, ele é um formato de áudio de, de, de vídeo, né? Áudio vídeo inter, interlaçado, vídeo falho, arquivo padrão Tá? mas não significa por exemplo que vai ter uma alta qualidade tudo depende do codec aqui dentro nós temos o gif que é uma animaçãozinha e temos o m4a que é o áudio por exemplo eu quero exportar só o áudio do meu vídeo não quero exportar o vídeo junto então você escolhe aqui Aí ele vai exportar só o arquivo de áudio tá pessoal mas geralmente o mais usado é aqui ó, WMV, o wmv ou mp4 tá o wmv ele perde bastante qualidade certo mas ele gera um tamanho de arquivo menor e já tipo assim, enquanto que o MP4 vai gerar, digamos, um exemplo, tá? Um arquivo de 200 MB, aqui vai gerar um arquivo aí de, de sei lá, de 60, 70 MB, tá? O mesmo arquivo, porém com qualidade inferior. Volta a repetir, se o teu arquivo aqui é de alta qualidade, a tua gravação, vai ter menos perda, isso é fato, tá? Mas geralmente MP4, tá? MP4 é, um, é uma qualidade boa, ele compacta legal, e ele roda hoje aí no YouTube, no Facebook, em qualquer player, então, geralmente MP4, tá? Então, isso se você escolher aqui o custom, que você mesmo define, certo? Ou você mesmo pode adicionar presets, né? Você pode configurar aqui, ó, o, o codec que você quer, tá? E você aqui embaixo tem toda a configuração para você entender bem como é que funciona, olha. Qualidade do vídeo, por exemplo, isso aqui vai gerar 60% da qualidade de vídeo atual. Então, você pode entender um pouquinho mais, né? Como é que funciona, ó. Tá? Mas então, não Geralmente, como eu falei Eu uso isso aqui, ó, HD tá? HD 720p Que ele vai gerar um vídeo De 1280x720 Certo? Vou dar um ok aqui E aqui então Eu vou, eu vou digitar o nome para o arquivo Então eu vou por aqui ó, Aula transição. Meu R não está funcionando, deve ser por alguma tecla de atalho. Está chovendo, chovendo, forte agora aqui. Aula teste, então, tá? E aqui eu defino onde vai ficar esse arquivo, vai ficar lá no desktop, lá na pasta documentos, lá na pasta trabalhos, lá na pasta vídeos. E aqui já está o formato MP4. Ó. Mando salvar e mando finalizar. Pronto, ele está gerando um vídeo daquele projeto que eu fiz daqui a pouquinho vai aparecer aqui tá vou esperar aqui para não ficar muito longo vou dar um pause certo mas daqui a pouquinho eu volto quando eu finalizar aqui e terminou tá então se ele encerrou aqui eu posso Deixa eu exibir aqui o desktop ó deve estar por aqui aqui está meu arquivo então a ah, desculpa isso aqui é o projeto aqui está o arquivo aula teste 4 dois cliques nela oh, Aqui está então o meu vídeo, já é meu arquivo de vídeo. Aqui a duração dele é 1 minuto e 4, tá? Aliás, desculpa, lá era o tempo final, 1 minuto e 10, tá? Então aqui está meu vídeo, aula-teste.mp4, já gerado. Então você pode pegar agora esse arquivo, mandar para o YouTube, copiar para um pendrive, subir para o seu Face, né, para a sua fanpage, para onde você quiser. Se eu mandar um propriedades aqui, ó, aqui está ele, então ele mostra onde ele está. Olha só 15 MB cara. 15 MB, claro que é um arquivo com fotos, né? Não é um arquivo de vídeo, assim que você usou vídeos em movimento tal, mas ele é um vídeo, agora ele é um arquivo de vídeo. Então aqui está, aula, mp 4 Então veja que é muito fácil, né? Tanto salvar como você exportar depois de pronto o seu trabalho. Okay? Então, eu mostrei as preferências mais utilizadas. Mas você pode fuçar aqui e mexer à vontade. Daqui a pouco chegar em outro formato que você goste mais. Ok? É isso aí então. Pratique bastante. Fique comigo. Grande abraço. tchau. tchau.